Olá, meus amigos do canal Terra Bonita Oficial. E aí, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu quero mostrar uma flor, uma planta que antigamente muitas pessoas não conheciam, mas que hoje está sendo uma das opções mais pedidas que a gente está vendo por aí nos jardins, né? Que é essa planta aqui, ó, que eu vou mostrar para vocês. Aqui, ó. Que é essa aqui, ó. Sabe como chama essa planta aqui? Justiça. Não, não é justiça. É justiça vermelha, também conhecida como capota vermelha. Vamos lá que eu vou mostrar para vocês como que ela é, quais são as características dela. Vamos lá. E olha só, gente, olha só. Eu tô embaixo da árvore, ó, da justiça vermelha, ó. Para vocês terem uma ideia. E aqui está, ó. Ó, para vocês terem uma noção de como que é essa flor aqui, ó. Então, gente, essa flor aqui, ó, ela se chama justiça vermelha, ó. Olha que coisa mais linda. Ela sai esse pendão aqui, ó, sempre também na ponta dos galhos, ó. E olha só que maravilha. Olha o cacho dela. Ó. Que coisa mais linda. E olha só o tamanho que tá essa justiça vermelha. Virou uma árvore, gente, ó. Virou uma árvore. Essa justiça vermelha, ela pode chegar até 5 metros de altura. Aqui já chegou no, numa altura muito, acho que na altura limite dela, que é a altura de 5 metros de altura, ó. E ela é uma planta, que vira uma árvore, que se você quiser, dá para deixar num vaso. É claro que você tem que daí sempre estar fazendo a poda nela, né? Mas se você não quiser fazer a poda nela, você pode deixar ela se transformar nessa árvore aqui, gente, ó. E aqui é para você ver quantos pendão que ela tem, ó. Tem vários pendão ali, ó, vermelho, que para mim é uma árvore assim muito bonita, ó. E ela floresce o ano inteirinho. O ano inteirinho. Uma coisa que também chama atenção na justiça vermelha é a folha dela, ó. A folha dela, para você ter uma ideia, é muito grande. Olha para você ver a minha mão e olha para você ver o tamanho da folha. É uma folha muito grande. É uma folha áspera e é uma folha que mostra muito, muito as nervuras dela, ó. Ó, para você ver, mostra bem as nervuras dela. É uma planta, é uma folha bem característica. Olha para você ver o tamanho. Essa aqui ainda é uma folha pequena. Olha para você ver o tamanho dessa folha aqui, ó. Ó aqui, ó. Olha o tamanho dessa folha aqui, ó. Bem maior, ó. Aqui, gente, ó. Tá vendo? Aqui é o botãozinho dela, ó. Aqui ainda vai dar flor. Tá vendo? E aqui, ó, essas aqui são as flores dela. Na verdade, as flores dela são conhecidas como brácteas, que são folhagens, né, modificadas. E aqui tá bem alto, gente, ó. Ó, pra você ver. Tá bem alto essa justiça vermelha aqui, ó. Aqui, ó, o jardim da minha mãe. E aqui eu tenho que abrir espaço aqui. Porque tá virou uma floresta aqui, ó. E aqui, ó, pra você ver aqui, ó, a muda dela. A muda dela é muito fácil. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui, ó. Esse aqui é só você destacar esse galho aqui e colocar numa terra e deixar num lugar
sombreado. E todo dia você manter a terra úmida, que ela vai pegar. Ela pega muito, muito fácil. Esse método que a gente fala aqui é o método por estaquia, gente. Aí você vai arrancar todas as folhas dela aqui e depois só deixar que ela vai crescer. Olha como a folhinha dela pequena aqui é desse jeito, a folhinha dela. Desse tamanhozinho aqui, olha o tamanho que ela fica, ó. Olha que folha mais bonita, ó. Olha só, gente. É ou não é bonita, hein? E por detrás, olha como fica a folha dela. As nervuras dela é bem saltado, se destaca bem nas folhas, ó. Muito, muito interessante. E aqui eu não tenho mais espaço, ó. Aonde você filma, ela tá aí, ó, presente. Deixa eu puxar aqui para mostrar para vocês, ó. Aqui, ó. Bem de pertinho. Como que ela é? Ainda tem mais alguns botão para abrir, ó. Então essa aqui é a justiça vermelha. Deixa eu tirar umas flores aqui. Eu vou cheirar ela para ver se tem algum perfume. Não, ela não é perfumada. Ela tem um cheiro normal de folha. Qualquer folha normal. Não é perfumada, mas ela tem esse grande atrativo aqui, ó, que é essa grande flor aqui, ó. Então você quer dar um colorido aí, um colorido pro seu jardim, pro seu espaço, essa aqui é uma ótima opção, ó. Também conhecida como capota vermelha, né? Mas para quem não conhece, o nome dela é Justiça Vermelha. E aí é isso aí. Qualquer dúvida, deixe nos comentários que a gente vai com certeza responder para vocês aí, tá bom, gente? Então fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus permitir.